Oi, minha gente, muito, muito bom dia. Chega mais que o Tudo de Bom tá começando agora aqui na telinha da TV Ponta Verde. Acompanhe a gente também pelo nosso Instagram, que é o @tudodebom_al. Lá você sabe, né? Bastidores, curiosidades, aqueles micos que a gente paga por lá e adora. E também pela nossa live no Facebook da TV Ponta Verde, viu? A gente tá aqui acompanhando você pela telinha e também conectado pelo celular. Vende seu recado, seu oi, seu joinha, sua curtida, beleza? Olha só, deixa eu falar aqui de uma brincadeira que virou febre no mundo todo, certo? Com competições e desafios. A brincadeira é o seguinte, é o Water Flip. Você tem esse nome aí, internacional, né? E eu tô aqui com o Murilo Filho e o Eduardo Nunes, que são jogadores e vencedores de um super desafio que rolou em Maceió. E oi, meninos, dá um oi pra mim. Tudo bem? Sim. Joia? E também com o Rodrigo Brad, que é um organizador do evento e vai falar tudo sobre esse evento que movimentou, né? Chamou a atenção dos jovens, da criançada, né, Rodrigo? E aconteceu, tem ganhadores e eles vão ganhar, inclusive, a premiação em dinheiro hoje no Tudo de Bom, não é isso? E queria agradecer a vocês da TV Ponta Verde pelo espaço, né? E também ficamos felizes pelo sucesso do evento, né? Que muitos inscritos, né, Rodrigo? Muitos inscritos, a criançada adorou, teve uma festa de 9 horas da manhã até meio-dia, quase 1 hora da tarde. Parceria com a água também, água teve Vez Mares. Até porque essa brincadeira só funciona com a garrafa da Água Vez Mares. Ó, até esse detalhe, hein, gente? Rodrigo, fala com vocês sobre o campeonato daqui a pouquinho, beleza? Tá, okay. Com os meninos também, quero ver se eu acerto aí. Tá bom? Gente, que tal você aí de casa aprender a fazer acessórios que estão super em alta, estão super na moda, né? Vamos conhecer a design Noemi Gomes, que faz arte em couro. Dá até pra você ter uma ideia, né? Quem sabe tentar fazer em casa. E aí, Noemi, tudo bem? Tudo Inclusive, bem. Ela tá usando um colar lindíssimo, vamos mostrar. Que é da sua coleção? Da coleção Trem de Alagoas. E tudo com foco na cultura. Tudo na cultura. Fala pra tudo. Mim. É, a gente sempre pensa na questão de que a identidade tem que ser algo marcante e é marcante do nosso povo. E por que não trazer para a moda? Por que não trazer para os acessórios, né? São peças que a gente pensa desde, elaborando desde o pensar nordestino, mulheres, representando o Estado também para que a gente possa trazer isso e também fazer com que a mulher se sinta também bela, representando o lugar que ela está. Ai, cultura e moda, é, né? Super certo. E olha só, gente, falar também sobre saúde, a hipertensão arterial, né? Que é um dos principais fatores de risco para a ocorrência do acidente vascular cerebral, que é o derrame, né? E muitas outras doenças. A Andressa Ferro, que é nutricionista, vai conversar com a gente sobre esse assunto, tirar todas as nossas dúvidas. Bem-vinda, Andressa. Tudo bem? Oi, Monique. Obrigada, né, pelo convite. Obrigada pelo espaço. Com certeza, amanhã a gente está comemorando o Dia Mundial Combate da Hipertensão Arterial Sistêmica. Eu acho que é muito importante a gente falar um pouco sobre as prevenções, sobre o controle patológico da doença e alertar o público, claro, a essa doença que acomete quase a 35% a 40% da população. Brasileira. Brasileira. Andressa, muita gente tem, não sabe que tem, né? Então, se descuida, não vai no médico. É, porque muita gente acaba desenvolvendo por conta de um mau estilo de vida ao longo, né, do decorrer da vida. E é só quando tem um pico de estresse ou quando desenvolve alguma patologia que a hipertensão ela vem carreada, ela vem junto. Então, é por isso que é muito importante o acompanhamento periódico a médicos e também a se cuidar da alimentação, cuidar da atividade física, que é para prevenir a patologia. Detalhes daqui a pouco, tá, gente? Vamos saber sobre tudo. Olha só, um desafio onde o jogador tem que rodar a garrafa de água até ela cair em pé. Isso mesmo, viu? Muito legal. Esse é o Water Flip, viu? O vídeo viralizou na internet. Milhares de outros começaram a surgir também nas redes sociais, né? Com diferentes níveis de dificuldade. E esse sábado, agora, passado, tivemos o primeiro campeonato mundial em Maceió. Vamos dar uma olhada? Aline Braz, que vai contar todos os detalhes pra gente. Roda aí. Uma brincadeira que nasceu na internet e acabou virando campeonato mundial. É, isso mesmo. Water Bottle Flip
ou o desafio da garrafa, tem feito tanto sucesso que o inventor da brincadeira chegou a pedir desculpas pelas crianças que ficavam tanto tempo brincando e esqueciam de estudar. Superou qualquer tipo de expectativa, né? A gente sabia que ia vir um público legal, mas não sabia que ia ter esse engajamento, que a criançada ia sair tão feliz. Então, assim, eu já tomei a decisão que esse vai ser o primeiro de muitos. A gente já vai ter outra etapa em Arapiraca que estava programado. Mas eu com certeza aqui até final do ano a gente vai fazer mais alguns campeonatos. É, não só de Oreflip, a gente está pensando em outros campeonatos para criança, para o público mais adulto, para o público jovem também. E assim, só felicidade e orgulho da equipe. O campeonato aconteceu neste sábado. A competição tinha até categorias. A por tempo, onde precisavam fazer a garrafa girar um máximo de vezes até cair de pé. E a freestyle, onde eles tinham liberdade para criar manobras e usar todas as suas habilidades, desde que a garrafa não caísse no final. Gente, eu tô emocionada que eu consegui fazer isso quase de primeira. Isso aqui parece brincadeira, mas não tem nada de brincadeira, não. Isso aqui é Water Flip, conhecido aqui no Brasil como Desafio da Garrafa, que surgiu faz um tempinho depois que um cara resolveu fazer isso lá nos Estados Unidos, num show de talentos, e desde então viralizou na internet e tem muita gente aprontando. E acabou virando um campeonato mundial que foi realizado aqui no estacionamento do Unicompras e a gente veio conferir de perto. Mas eu acho que eu tô precisando treinar um pouquinho, eu vou pedir ajuda. Murilo, você pode me ajudar aqui e treinar? Como é que faz aqui? É o seguinte, você pega a garrafa aqui. Joga. E só tem que fazer isso. Minha vez, tá? Com licença. E esses foram os grandes campeões. Murilo Filho na categoria por tempo e Eduardo Nunes na categoria freestyle. Eu tô me sentindo muito alegre e também eu tô me sentindo um vencedor por causa que isso daqui é uma brincadeira que você vai além do nível. Feliz e muito alegre porque eu tinha ficado em primeiro lugar. Gente, vocês viram, né? Que legal. E eles lá, né? Participando, Murilo e Edu. E eu já começo, certo? Querendo fazer esse desafio, porque é empolgante, viu? Desafio Walter Flip. Vamos lá, meninos. Qual a licença, Rodrigo. Qual a tática, a técnica pra garrafinha girar e cair em pé? Tem ou não tem? É só manejo? Não, não tem. É só manejo, como você falou. É só ir e acertar. Só isso, gente. Além de estar ali, além de participar. Gente, são feras. O Murilo e o Edu, né, ganharam o campeonato, né? Em que categoria você ganhou? Eu ganhei na categoria tempo. E o Edu? Na categoria... Livre. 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 Como é a livre? Como é a categoria livre? É você fazer um monte de malabarismo e só fazer ela cair em pé. Várias vezes. Gente, requer muito treino? Me conta. Você treinou muito? Sim. Quanto tempo assim? Muitas. Muitas horas por dia? Porque é viciante, né, Edu? Uhum. Você fica quanto tempo assim? Uma tarde toda treinando, né? E você, Murilo? Ah, desde a primeira vez que isso foi em 2016. Só fiquei, ó. Só ficou? Só. Só, quando saía, era garrafa. Quando saía, garrafa. Garrafa, só pra fazer essa brincadeira aqui que viralizou. Viralizou, gente. Inclusive, olha só os troféus, né? São de vocês. Feliz? Muito. Feliz, Edu? Sim. Gente, o Rodrigo Brad, que organizou tudo isso, né, Rodrigo? Vem mais pra cá. E a gente acaba se orgulhando dos meninos, né? Vendo a felicidade deles. Essa brincadeira que realmente se tornou uma febre no mundo todo. E que bom que Maceió teve essa sacada. Né? Fala pra mim, você que foi o coordenador desse evento. Uhum. Então, na verdade, é uma brincadeira que viralizou mundialmente. Que a gente tentou trazer pra cá, só que pra passar uma outra mensagem. Não só de brincadeira. Sim. Mas uma mensagem da marca com a preocupação com a população, com a sociedade, da hidratação. E brincar, fazer essa brincadeira com as crianças é muito mais importante ainda. Teve essa consciência, né? Beber água. Tivemos essa consciência de fazer todo esse trabalho, todo esse conteúdo, de mostrar que a marca está se preocupando e dessa importância da infância
da hidratação da infância até os adultos também têm essa preocupação, que os pais acompanharam, tiveram lá no evento, foi um evento show de bola. Quantos inscritos? Entre 40 e 50 inscritos. E os dois se destacaram mesmo? Se destacaram, o Murilão, o Eduardo, são duas feras aí, cada um na sua categoria, e tiveram uma premiação aí alta, não foi? Alta, gente. Tem premiação daqui a pouco, vamos entregar, viu? Um cheque bem grande, viu, pra eles. Olha só, nós adultos, né, a gente acaba querendo, né, meio que se envolver, por isso que eu quero tentar. Vamos tentar? Eu tava tentando nos bastidores, né, enquanto eu começava, eu acertei umas duas vezes. Foi ou não foi? Foi. E aí, gente, quero ouvir, foi ou não foi? Foi. Olha aí, foi ou não foi, Rodrigo? Foi. Eu vou tentar agora, vamos ver se eu consigo. Edu, um, dois, três e... Ah, meu Deus, não queria pagar esse mico pra meu telespectador. Oi! Viu isso? Imagina! Bate aqui. Tu acertou também? É muito legal, né? Acaba contagiando. Adulto podia participar também, com mas certeza. Não teve adulto. Não teve adulto, mas é, nós ai, vamos... Ai, tô orgulhosa, eu acertei. Nós vamos ter a etapa Arapiraca, ainda dá tempo de participar. É, mês que vem, dia 19 de maio, lá no Unicom Arapiraca, nós teremos a outra etapa, será em Arapiraca. Tem a próxima etapa? Terá a próxima etapa, quem quiser... Será um novo campeonato, tá vendo? Será um novo campeonato. Quem quiser de Maceió participar, os meninos se quiserem participar de novo, podem ter a oportunidade de participar. E assim vai, a gente vai passando essa mensagem da marca para as pessoas. A importância da preocupação da marca com a sociedade. Venha cá, você não vai fugir, não? Tente aqui uma vez, venha. Vamos lá. Vamos lá, o organizador não vai... Não vai? E aí? Você. Um, dois, três e... Eita, não. Mais uma chance, vai, merece. Não foi. Outra. Fica tentando aqui, que eu já volto, porque daqui a pouco vou entregar a premiação, viu? Você deixou dar só um recadinho aqui, bem importante pra galera de casa. Gente, preste atenção. Hora de falar de educação e carreiras. Que tal, hein, você investir no seu crescimento profissional ou realizar o sonho de continuar os estudos, hein? Afinal, é um tipo de conquista que pode fazer toda a diferença na sua vida. Eu te digo isso com toda certeza do mundo. Vale a pena, sim, ter um diploma universitário. E ainda mais agora que estão abertas as inscrições para o vestibular SESMAC. Olha que super oportunidade. São vários cursos noturnos disponíveis para quem não tem tempo pelo dia, né? E condições especiais de financiamento para não pesar no seu bolso. Como para valer que é totalmente sem juros, o Educa Mais Brasil, que oferece bolsas de até 50% no valor, e o FIES com condições ainda mais flexíveis. Olha só, o momento de fazer diferente é agora. Visite vestibularsesmac.com.br e inscreva-se. SESMAC, hashtag aqui é diferente. Sim, você é diferente. Quem vai trazer o cheque? Aline, né, que participou. É sim, você Aline. É diferente. Mas não é diferente meio termo, não, Nina, não. É diferente por inteiro, da ponta do dedo mindinho até o último fio de cabelo. Então, se joga no diferente e vem pra cá. Vestibular SESMAC. Aqui é diferente. Inscrições abertas até 27 de abril. Todo mundo não aqui, ó. Atenção já. E agora tem premiação, viu? Os meninos ganharam o campeonato no último sábado e hoje vão receber aqui, né, Rodrigo? A premiação. Rodrigo vai fazer a entrega. Eu vou chamar, inclusive, a Aline Braz, que esteve lá com os meninos, para fazer a premiação. Por favor, Eduardo Nunes, que ganhou em que categoria? Vamos ver. Sobe aí, sobe aí, sobe aí pra gente ver. Ganhou na categoria livre. Eduardo Nunes, palmas pra ele. Olha o cheque. Olha, R$500. Deixa eu falar aqui com ele. Meu amor, esse dinheiro, você vai fazer o que com ele? Comprar um monte de coisa. Vai dividir com a mãe? Vou. Oh, vai, mãe. Olha, bonzinho. Gente, o Eduardo ganhou na categoria livre. Parabéns, tá? E o Murilo, vamos ver, vamos ver. Tem premiação pro Murilo, gente? Tem? Murilo Filho ganhou na categoria de tempo, não foi isso? Tem cheque pra ele, será? Vamos, traz o cheque, por favor. Mais R$500. Rodrigo.
parabenizar, né, os meninos, incentivando aí uma nova modalidade, uma brincadeira. Feliz? Muito. Muito feliz? Muito. Vai fazer o que com o dinheiro? Ah, várias coisas. Ai, vai dividir com a mãe também ou não? Não vou. Ó, esse aqui tá pensando, hein, mãe? É. Bom, gente, quero agradecer, Rodrigo. Eu que agradeço o espaço, né? Agradecer essas duas feirinhas aqui, que além de tudo, passaram uma mensagem para os outros competidores, né? Que são crianças, mas estavam lá competindo e torcendo para os outros também. Claro, eu vi que eles são bem unidos, né? Um ajuda o outro. Meninos, obrigado, te dar um beijo. Vocês, parabéns. Obrigada. Tá bom? Voltem ali, podem ficar continuando o treino. O cheque pode deixar com a mamãe. Rodrigo, você pode sentar, tá? E continuar com a gente aqui no Tudo de Bom. Adorei conhecer, né, meninas? Não é interessante? Vou até tentar depois. Não é? Vou até tentar depois. Não dá também. Vontade? Você pode tentar. Daqui a pouco no comercial? Vamos tentar. No comercial a gente vai tentar fazer. Combinado, Noemi? Os meninos vão passar todas as dicas pra gente. Deixa eu dar recado aqui pro pessoal de casa. Recado maravilhoso. Gente, vamos conferir os produtos Bioextratos. Eles são demais. Roda aí. Já tô aqui de olho na cesta. Gente, a Bioextratos Alagoas preparou um sorteio em homenagem às mães. É a promoção hashtag Minha Mãe Usa Bioextratos. Serão sorteados dois kits, viu? Uma linha neutro e outro da linha pós-coloração, mais um secador, tá aqui, mais um Babyliss que a gente ama, né, mulherada? Mais brindes exclusivos da marca. Bom demais, né? Olha só. Babyliss, secador, produtos. E olha só, preste atenção. Para participar, como? Basta seguir as regras. Primeiro, curtir a foto oficial. Seguir nosso perfil no Instagram. Outra regra. E o da Bioextratos também, certo? Marcar três amigos diferentes. Atenção, não vale marcar perfil fake, nem perfil de famosos. E comentários repetidos vão ser excluídos, viu? Promoção é válida somente para quem reside em Alagoas. E o resultado do sorteio será divulgado aqui no Tudo de Bom. Lembrando que o perfil do ganhador, gente, tem esse detalhe, viu? Tem que estar desbloqueado para a gente poder conferir todas as regras, se você fez tudo direitinho. Participe e boa, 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 boa sorte. Olha só, Babyliss, qual a mulher que não quer ganhar? Qual a mãe que não merece? Secador e todos os produtos da Bioextratos. Olha só, eu quero tanto uma cesta dessa pra mim. Tem como, não? Eu quero participar também. Participe, viu? Bioextratos com a gente. Adoro! Seguindo, depois de um intervalo, vamos ver como é prático, né? Até terapêutico, fazer acessórios lindos usando couro. Conhecer a história da designer Noemi Gomes, que faz essa arte misturada, atrelada com cultura, tá bom? Daqui a pouco, depois do intervalo, te conto tudinho. Volto rapidão, te espero.